o bezerro aí, ó. Aí, ó. Outra hora de bezerro. 8 meses. 8 meses, hora de desmama. Olha o comprimento desse bezerro. Filho de um mestiço, né, Lore? Esse branco não é pra venda, tá? Olha o outro aqui, ó. Aí, ó. Mestição também, ó. Nelorado. Olha o outro aqui, ó. Tudo com 8 meses. Esse acho que é um dos mais novos. Não deve ter completado 8 direito ainda, não. Tem mais um aqui. Aqui o outro. Olha o outro aqui, ó. Quem acompanha meu canal desde o começo, gente, com certeza sabe, tá? De todo o procedimento, de, enfim, sabe tudo aqui sobre essa bezerrada que eu tô acabando de mostrar aqui, tá? Quem tá chegando no canal agora talvez não tenha muita noção de como que funciona, do que eu mexia, enfim. Isso aqui, gente, é os bezerros, tá? Filho de uma... são 4 bezerros, então vamos dizer assim, 4 das vacas, daquelas que eu botei, tá? Lá em 2019, se eu não estiver enganado, eu retirei as piores, né? Eu falei retirando as piores vacas para finalidade de cria. Muita gente não entendeu, achou que eu tava errado. Agora dá uma olhadinha aí, ó. Quando eu separei essas vacas aí, gente, em 2019, não tinha dado ainda aquela alta do gado. Tava justamente chegando aquela época, tá? Setembro, outubro para novembro. Novembro foi quando começou a gente perceber que tava faltando reposição, faltando o gado, né? Tanto de corte como reposição. E começou aí então subir os preços. Eu separei essas novilhas e eu avisei aqui no canal, falei, ó, vou separar essas para cria, finalidade de cria. Todo mundo endoidou, falou, não tá certo, Zé, você não é normal. Matando, né, fazendo abate das novilhas brancas, que nós tava batendo era tudo, e você separa a pior vaca que tem para cria, cara, você é louco. Cada pessoa, gente, sabe o que que tá fazendo, né? Qual é a finalidade daquilo que você faz. Quando eu separei, eu sabia que primeiro, uma vaca que praticamente não dava 10 arroba. Para corte praticamente estava complicado, até ela chegar lá ainda demorava. Separei ela com as 9 e estava dando dificuldade para dar 10, cara. Tanto que dentro dela está agora parindo e olha lá, está dando 10, né? 10, 11 e olha lá. E a ideia era o quê? Não é melhoramento, gente. Eu nunca mexi com um negócio de melhoramento do rebanho. Não vou nem falar melhoramento genético, né? Vamos falar melhoramento do rebanho. Eu não tinha intenção, nunca tive. Talvez daqui para frente sim. Mas até agora eu não tive a intenção de melhorar o rebanho meu. Novas matrizes, melhorar... Não era nada disso. Então, qual que era a minha ideia? Separar elas para parir e me dar pelo menos um bezerro. Porque pro corte já estava ficando meio tarde, né? Para chegar e me dar aquele lucro. Pelo menos o bezerro ela me dava. Eu tinha certeza e eu avisei no vídeo naqueles dias. O bezerro da vaca, dessa vaca mais fraquinha que eu tô mostrando para vocês, pois isso aqui era a vaca mais fraca que eu tinha, a vaquinha de 10 arroba e cruzadinha ainda, cara. Mestiça de Girolanda, Mgi... Todo tipo de coisa que você não sabe. Neloradinha, pequenininha. Mas eu tinha certeza. Eu falei, o bezerro eu vendo do mesmo preço do bezerro, né? Top. Aqui dentro, tá? Top dentro da categoria a qual nós mexe. Porque existe 3 categorias, gente. Eu já comentei, depois eu vou explicar isso em outros vídeos. É o top, que é o maior, né? Digamos assim, o médio e o ruim. Dentro de uma categoria existe esses 3, tá? Dentro da categoria 2, né? Ou na terceira categoria, a mesma coisa, tá, gente? Então, aqui dentro do assentamento, é como se, meu, categoria praticamente não existisse. Então, todo bezerro aqui dentro é vendido praticamente num preço só, gente. Não faz diferença. Então, pra quê que eu ia deixar as melhores vacas, né? O qual eu poderia ter um lucro bom na venda, no corte, no abate ali. Sendo que eu poderia deixar essa e os bezerros na hora da venda é a mesma.
Agora, é logicamente que quando se fala de melhoramento, se eu quisesse, por exemplo, fazer outras matrizes, é lógico que eu não ia deixar essas vacas que eu deixei, né, gente? Que é o caso agora. Eu tô com, por exemplo, com um touro, né? Tô com um touro filho de PO. Com certeza vai dar uma bezerrada bonita. Inclusive, nasceu um bezerro semana aí. E vou trazer um vídeo depois mostrar. Pelos cálculos que eu tô fazendo, gente, os bezerros que vão nascer da agora pra frente já é filho do Tabanel e depois, em seguida, já vem do Brafo. Já vem tudo na sequência agora, tá? Então, quero dizer o quê? Se eu for fazer melhoramento das matrizes, é logicamente sim, que aí eu vou pegar um touro PO, filho de PO, ou que seja PO, né? Uma raça melhor. As melhores vacas, cruzar e depois ir melhorando, tá? Mas não era, nunca falei sobre melhoramento de rebanho, enfim, manter cria, né? Sempre que eu trago meus vídeos aqui, eu tô falando sobre corte, cara. Sobre corte, sobre venda, sobre abate ali. Né? Venda para corte. A finalidade é essa. Eu nunca falei, na verdade, nem para mim segurar meus próprios bezerros. Porque tem muitos que falam, não, Zé, mas do touro melhor, de uma vaca melhor, ele dá acabamento mais rápido. Eu nunca falei que eu queria para meu próprio acabamento, cara. Pode olhar nos meus vídeos tudinho lá atrás, que eu tenho certeza que eu nunca falei isso para ninguém, né? Pelo contrário, nunca falei e nunca me passou na cabeça, tá? Eu sempre falei sobre a venda, tá? Tanto macho ou fêmea, apesar que eu mexi com o corte da fêmea, né? Mas eu nunca fui deixar a vaca com a intenção de deixar as fêmeas para mim criar, ou que sejam os machos. Não, é logicamente que se eu fosse deixar para mim mesmo criar, eu ia pegar o melhor touro, né? Que eu vi que tinha ali mais estrutura, né? Para rendimento de carcaça. A melhor vaca que tinha estrutura para dar acabamento num gado mais ligeiro, chegar mais rápido. Aí sim, cara. Mas para venda, não, cara. Aí eu tô preocupado em dar um bezerro ou uma bezerra para o comprador, para que ele dê acabamento mais ligeiro. Tô preocupado comigo. Então, na hora que eu deixo criar, é a venda, é o quê? É desmama? É. Então, na desmama, eu desmamo e vendo. Não importa de quem é filho. Se tá vendendo no mesmo preço, eu procuro qual aquele gado que sai mais em conta para mim, cara. Então, deixei, tá, as novilhas. Hoje, tá aí, ó, os bezerros. R$2.500. Vendi, tá? A R$2.500. Pra não dizer que foi um pouquinho a mais, tá? Foi um pouquinho a mais ainda. Mas não vou nem dizer nem quanto, nem passar mais detalhes, porque basta apenas eu ter mostrado pra mim mesmo, tá? Pra mim mesmo é o suficiente. Eu apenas passo no canal aqui por passar, mas eu gosto de mostrar é pra mim mesmo. Porque quem tá tomando lucro ou quem tá tomando prejuízo, conforme o meu modo de mexer, é eu, né? Então, mostrando para mim mesmo, tá? Aqui tem pessoas que cria o Nelore ou o Tabapuã, né? Vai lá na fazenda, compra lá caro, tá? Assim como eu comprei também um, tá? Comprei um não, comprei dois também. Mas comprei para quê? Depois nós vemos, tá? Depois nós vemos para que foi que eu comprei, lá mais adiante, né? Enquanto as pessoas vendendo Nelore, tudo branquinho, bonitinho, a R$2.500, cara. A R$2.500, a mesma pessoa que compra na minha mão vai lá e compra na mão deles. A mesma pessoa que compra na mão dele vem aqui comprar minha mão. Aí eu vendendo filho de uma vaca de 10 arroba, que só vale hoje R$2.700 a R$2.800, que é a novilha branca, quando se compra ela para finalidade de cria, o preço dela é bem diferenciado, independente dela ser pura, tá? Ser pura ou não, dela ser PO ou não, o preço dela é bem diferenciado. Então, quer dizer, a pessoa paga caro na novilha, paga caro no touro, para vender bezerro do mesmo preço que eu vendo, cara. Amanhã, gente, ou depois, eu sempre deixo ressaltar disso aqui. Eu posso estar mexendo também dessa forma. Por quê? Porque é bonito, cara. O bezerro que nasceu ontem, por exemplo, que é filho do PO, coisa linda demais, cara. Dá prazer de se ter um gado daquele. É logicamente que o comprador vai dar preferência para aquele. Talvez não pague o que vale, mas é bom você ter um bezerro mais bonito, um gado mais de qualidade, que todo mundo vai apreciar, admirar, né? É lógico. Então, uma hora a gente vai parte para aquele rumo, né? Eu já falei, é degrau, né, gente? A pecuária é degrau e você não consegue subir pro segundo degrau, tá? Da pecuária, segundo degrau, se você não mexer com o gado melhorado, né? É isso aí. Eu tô no primeiro, tô mexendo com esse gado. No dia que eu disser, não, eu quero dar uma esticadazinha, eu quero esticar a perna aqui e alcançar aqui o segundo degrau. Eu tenho que melhorar o gado, cara, tá? Então, e for para terceiro degrau, já é três degraus que eu considero, tá? E pro terceiro degrau, aí acabou, cara. Aí é que você tem que melhorar ainda. Mais, cada vez mais. Mas isso de acordo com as nossas condições, gente. Se você não tiver uma estrutura, né? Não tiver outros meios de vida, você provavelmente não alcança lá em cima, tá? Vai permanecer aqui no primeiro degrau, mas pode ganhar dinheiro muito. Depende aí da tua cabeça
Enfim, tu pode expandir, cara. O primeiro degrau também, ele é extenso, é grande, tá? Dá para você, ó, né, deslanchar e talvez aí um dia, tá? Querendo ou sem querer, dependendo do jeito que você trabalhar, você termina alcançando, né? Um segundo degrau, é automático, não é nem porque você quer. Quando você vai vendo, né, você vai melhorando sem querer. Quando vai ver, já tá envolvido, infiltrado, né? Vai pegando credibilidade, vai convivendo com pessoas que tá lá em cima, né, no outro degrauzinho, e aí quando você começa a conviver com eles, você automaticamente compra dele, vende para ele, e começa a subir, e termina, né, alcançando aí, talvez não o topo, mas saindo aqui do nosso degrauzinho mais baixo, né? Então tá aí, gente, vendi a bezerrada e trouxe aqui para vocês ver que nós não estamos trazendo vídeo para falar, e sim para mostrar a realidade. Bom, gente, então tá aí. Eu agradeço a todos vocês que acompanham o meu canal. Gostando do vídeo, deixa um joinha aí para nós, tá? Inscreve-se no canal. Lá embaixo tem o nome vermelho ali, ó. Inscreva-se, ativa o sininho para receber notificações do próximo vídeo. E tchau, tchau e até o próximo vídeo.